Olá pessoal, amanhã é o terceiro dia. Bom, a noite de ontem foi meio complicada e perturbante novamente, e eu posso dizer para vocês que eu realmente não consegui dormir só pensando naquilo. Ou seja, eu saí daqui por volta mais ou menos umas 3h30 da manhã, e a noite inteira eu não dormi, só fiquei pensando no que aconteceu e o que ia estar acontecendo aqui nessa casa. Eu acho que, meu, pela circunstância do que já vem acontecendo, com certeza algo grave. Eu tenho meu pensamento que eu não vou conseguir sair daqui sem antes, não vou conseguir dormir aqui, sabe? Sem finalizar, expulsar ou colocar ou ajudar esse espírito que realmente eu não sei o que é. Eu vou começar pelas partes mais complicadas, sabe? Mas que eu não queria levar tão a sério assim agora, mas queria achar que realmente aquele era só passageiro que ia passar. Então tá na hora de eu já começar a pensar em algumas coisas. Bom, eu tô conversando com o Jordi, do Caçador Paranormal, que tem bastante experiência com isso. Eu não sei se eu entro em contato com ele novamente, mando um vídeo para dizer o que que. Pra dizer pra ele o que que eu. Vou perguntar pra ele o que que tá acontecendo. Mas eu vou tentar entrar em contato com ele, galera. Vou tentar entrar em contato com ele novamente, pra ele estar me orientando e dizer pra mim o que que eu posso estar fazendo. Ontem ele já deu alguns detalhes pra mim de algumas coisas que ele poderia entrar em contato e fazer. Eu vou tentar novamente essas coisas. Mas, como eu falei pra vocês, eu vou tentar continuar com as obras aqui, tá? Vamos tentar estar reformando ela e ajeitando ela pra que, quem sabe, sei lá, um ar novo talvez acalme esse espírito. Mas pelo que eu ouvi ontem, ele não tá muito feliz, não. Não vai ser tão fácil sair daqui dessa casa. Mas temos que insistir. O que eu posso dizer pra vocês é que temos que insistir. Não pode desistir assim do nada, não. Bom dia. Olha só, a casa tá bem tranquila. Por volta das 3 e pouco foi bem perturbante, mas olha, de manhã é bem tranquila. E eu tô percebendo que de dia não tá acontecendo nada, galera. Pelo menos até o momento não aconteceu nada de dia, não vi nada de diferente. É mais as noites que eu venho passar aqui realmente. Mas ela causa, assim, só de olhar, uma impressão muito, muito, muito arrepiante. Porque olha como que tá aqui, gente. Aqui já é uma região fria. Eu não sei, mas o espírito, quando. Eu imagino que eles gostam de lugares frios. Porque se fosse uma área mais quente, assim, talvez não seja tão focado assim. Mas eu sinto um clima bem pesado toda vez que eu chego perto dessa casa. E agora parece estar aumentando ainda mais. Licença. Eu vou entrar aqui novamente. Eu peço a permissão para o espírito que mora nessa casa para que eu esteja entrando. Não me cause nenhum mal. Aí, pessoal. Tá realmente escura, continua sem energia. Ainda tenho que ver o que tá acontecendo, que essa energia não tá seguindo até aqui. Eu vou ter que dar uma olhada. Mas eu só acordei cedinho mesmo pra fazer esse vídeo. Eu tava dormindo até aqui, gente. Até aqui eu tava dormindo hoje. Os vídeos que tá na GoPro que nem foram editados até agora, não foi editado, tá todo aqui ainda. Preciso tirar um tempo pra dar uma olhadinha e ver o que que realmente aconteceu. Tá bem escuro a casa. Se eu não puder ajeitar, galera, se eu não puder arrumar ele aqui, vai ser complicado, porque eu não vou querer morar numa casa tão escuro, desse jeito assim não dá, galera. Imagina a noite. É impossível você morar realmente. Por enquanto eu tô só
Chegando aqui para eu passar a noite para ver como que tá aqui. Mas já teve manifestação. Já teve manifestação de sacada. Toda vez que tem manifestação, acaba sendo. A impressão que eu tenho é que cada vez tá pior ainda. Então, eu vou tentar fazer algumas coisas hoje. Tô pensando aqui no que deve ser feito pra gente poder reerguer e melhorar. Fazer o possível pra tentar. Bora. A segunda aparição dela foi bem mais forte ainda. Se eu não me engano, do primeiro vídeo. Primeiro dia que eu vim aqui. Ela estava somente ali, ó. Paradinha, quietinha. E chorando. Eu acordei com o choro. Nossa, que sensação ruim. Meu Deus. Só com o choro. E hoje. Hoje já tá sendo mais complicado um pouco. No caso, ontem, segundo dia, segunda noite que eu dormi aqui. Eu não sei se é por conta da parede que eu acabei tirando. Aqui. Que eu mesmo estou fazendo, pode ser isso. Que tem deixado ela um pouco mais chateada. Pode ser, família, pode ser. Eu não sei realmente o que que tá acontecendo aqui. Mas pode ser sim. Talvez eu devia ter deixado quieto. O que tá aqui dentro? Família, eu vou fazer o seguinte, do telefone eu vou acabar fazendo um vídeo aqui, então pra mim tá mandando pro Jordi mostrando aqui os cantos da casa. O que tá acontecendo aqui? Eu vou esperar a resposta dele. Acho que até de tarde, talvez. Pra gente tá analisando. Eu vou tentar fazer de tudo aqui pra que ele fica bem explicado, que ele possa me ajudar aqui a fazer alguma coisa para tirar esse demônio daqui. Jordi, como eu já tinha mostrado para você em outros vídeos, essa aqui é a casa, tá? Tem um pessoal trabalhando ali embaixo que eu tô tentando organizar aqui para ver se dá uma cara nova aqui pro ambiente. Um detalhe, quando eu chego aqui a casa tá bem escura mesmo, então talvez reformar essa casa. Talvez não seja uma coisa muito fácil. Isso aqui é um móvel que já estava dentro dela. Estava dentro da casa. Eu tirado para fora no início. Então, deixa eu entrar aqui para mostrar para você. Olha só. Tá bem escuro. Essa aqui é a parede que eu acabei derrubando, tá? A parede que eu acabei derrubando é essa daqui. Ela era aberta, aqui tinha uma porta pequena que eu acabei derrubando. Aqui é a área da cozinha. E ali era outro quarto, eu acabei derrubando também, fazendo tudo um. Tive duas aparições, Jordi. Uma foi a primeira, na verdade, foi aqui para a primeira, bem nesse canto aqui, antes de quebrar a parede. Aqui foi a primeira aparição. E a segunda foi ontem, bem aqui, ó. Inclusive eu tava dormindo aqui. E nessa área aqui, mais ou menos aqui, foi onde ela apareceu com a mão sobre. É a mão aqui assim da parte assim, do meu rosto. Então foi uma coisa gelada, chata demais. Eu não sei o que que tá levando ela a fazer isso. Se é tudo que eu fiz hoje sobre essa obra que tá levando ela a chegar até essa parte, então eu realmente não sei. E. Cara. Preciso muito da sua ajuda aí, tá? Se puder, mano, me ajudar. Eu sei que a gente tá longe pra caramba, é difícil até se comunicar às vezes, mas eu preciso muito da sua ajuda mesmo, cara. Porque se eu quero reformar essa casa, eu comprei barato, eu quero reformar, e de um jeito ou do outro, não vai ter como reformar sem antes.